Certo dia, Dona Pureza, uma lavadeira de beira de rio, foi até o seu varal para ver se já poderia recolher as roupas. Era de manhã e o sol estava quente, perfeito para secar tudo que ela havia lavado. Até aí, tudo bem. Ou melhor, nem tudo. Quando Pureza olhou para o rio, viu uma coisa estranha boiando naquelas águas límpidas e cristalinas. Ah, mas o que é isso que eu tô vendo aqui? Uma garrafa? Mas quem foi que deixou essa garrafa dentro das águas do rio? Rio não bebe refrigerante. Ah, isso não pode. Uma coisa dessa não pode acontecer. E quando ela voltou... Mas o chinelo? Quem foi que deixou esse chinelo na água? Ah, mas rio não tem pé pra calçar chinelo. Lugar de chinelo é no pé, não é dentro das águas do meu rio. Prontinho, tudo resolvido. Agora sim. Oh, mas eu não acredito no que eu tô vendo. Uma família inteira de saco de lixo. Olha só, gente. Parece até que é o pai, a mãe e o filhinho. Ah, o lugar de vocês é dentro do lixo. Lixo joga no lixo. Pureza achou que havia resolvido todos os problemas do rio. Acontece que quando ela voltou... Prontinho, cada coisa em seu lugar. Tudo resolvido. Ah, peraí, mas o que está acontecendo aqui? Onde é que está meu rio? Ele secou e virou terra. Olha só. Ora, mas alguém carregou meu rio embora daqui, gente. Não é possível uma coisa dessa. Isso não pode estar acontecendo. Eu nunca vi isso acontecer em lugar nenhum. Mas como é que um rio inteiro some desse... Ai, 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 desse jeito. Ai, ai. E eu vou descobrir, hein. Eu vou descobrir quem foi que tirou meu riozinho daqui. Ah, não, gente. O rio não tava aqui. Ô, seu sor, o senhor faz favor de abrir essa boca e me contar. Quem foi que tirou meu rio daqui? Ah, não fala nada. Ai, ai. Isso, pronto. Ai, mas uma coisa dessa não pode acontecer assim, gente. Eu nunca vi. Isso pode acontecer? Um rio inteirinho sumir desse jeito? Não, não pode. Ara, quem falou? Fui eu. Quem é você? Eu sou o que sobrou do rio. Eu sou a última gota d'água. Ai, fria que nem água do rio. Ah, Pureza. Sabe, uma vez que o rio seca, dá um trabalho fazer ele voltar. Ara, mas você bem que podia me dizer de quem é a culpa. Quem foi que tirou meu rio daqui? Eu não posso te dizer não, Pureza. Eu vou fazer melhor. Vou te levar até um dos culpados. O lenhador. Ai, pra onde você tá me levando, Gotinha? Ai, socorro. Eu tô ficando tonta. Ai, Gotinha. Fique calma, Pureza. Nós já estamos chegando. Prontinho. Essa é uma reserva ambiental onde o lenhador trabalha. Certamente cuidando da natureza. Ah, quem dera, Pureza, quem dera. O que ele faz é uma decepção. Mas olha, se precisar de mim, estarei pronta para te ajudar. Pureza ficou curiosa para saber quem era esse tal de lenhador. De repente, viu que ele estava derrubando todas as árvores da reserva ambiental para construir um condomínio. Se ao menos ele fosse plantar tudo novamente depois. Mas não, ele só queria ganhar dinheiro. Ei, moço, para com isso! Moço, para já com isso! Você... Ai! Ah! Pronto, menos uma. Menos uma? O senhor sabia que essa árvore demorou um tempão pra nascer aqui?
E eu derrubei em menos de um minutinho. Volta aqui, pois fique sabendo que as árvores têm arma. E o senhor não pode sair por aí derrubando tudo em troca de dinheiro, não. Ah, tá bom. E eu tô falando sério, seu moço. Depois não diz que eu avisei. Ai, ô Gotinha, chegou a hora da gente colocar nosso plano em ação. Pede uma ajuda aí pra Dona Nuvem. O lenhador não acreditou na lavadeira. Então, com a ajuda da natureza, a gota transformou o dia em noite. E quando o lenhador levantou sua foice, a escuridão apareceu. Um vento gelado bateu no seu rosto. Seus cabelos arrepiaram e ele ficou com uma tremedeira sem fim. Foi então que ele ouviu: "Pare! Pare! Quando fizer o primeiro corte, você se transformará num galho seco, torto, esturricado." Mal sabia o lenhador que isso tudo tinha sido um plano da Dona Pureza para salvar a reserva ambiental. E cheio de medo, ele sentiu e viu até coisas que não existiam. Mas o mais importante é que ele foi embora. Só que a história não acaba por aí. A Gotinha levou Pureza para conhecer o mar que havia se transformado numa montanha de lixo. Ai, vai com calma, Gotinha, que eu já disse que fico tonta. Ai, socorro! Certeza que é esse lugar, mas é claro que eu tenho. Esse é o navio do pirata Maremoto. Pirata? Ah, melhor não. Vem comigo. O pirata Maremoto navegava pelos sete mares em busca de um tesouro que ninguém sabia qual era. E vão continuar sem saber, porque eu já avistei o mais precioso dos tesouros e sou capaz de encontrar água em qualquer lugar. Claro que mediante um pequeno pagamento. Ah, você ouviu isso, Gotinha? Que pirata bom esse tal de Maremoto, capaz de encontrar água em tudo que é lugar. Eu aqui morrendo de sede. Vou dar meu salário todinho pra ele, pra ver se ele me arranja uma garrafinha d'água. Tá aqui, seu pirata. Toma aí, hein? Para despistar a Pureza, o pirata Maremoto deu para ela uma garrafa com água suja. Ela não percebeu, bebeu e passou muito, muito mal. O pirata finalmente ficou a sós com quem ele mais queria. A última gota d'água. Você será minha, somente minha. Vem aqui, Gotinha. Ah! Vem aqui, Gotinha. A gota escorreu para um lado, deslizou por outro, fugiu do pirata, mas acabou se escondendo dentro do navio. Maremoto encontrou a última gota d'água e a prendeu dentro de uma garrafa. A água limpa era o
grande tesouro que o pirata tanto procurava e queria só para ele. Pureza logo percebeu, afinal a gota havia sumido. Foi aí que ela ouviu um barulho. Entrou no navio e foi uma correria só. Gota pra cá, Pureza pra lá, pirata daqui, até que de repente elas conseguiram amarrar o pirata. Mas ele não desistiu. Não tem nada não! Eu vou embora! Mas vou pra casa do primeiro descuidado que aparecer. Na casa de crianças que deixam torneiras abertas enquanto escovam os dentes, que largam o chuveiro ligado por horas no banho. Ei! Tomem bastante cuidado com a água na casa de vocês. Não esqueçam de fecharem as torneiras quando estiverem escovando os dentes e também na hora do banho. Ai, eu estou me sentindo fraca. Pureza, acho que vou evaporar. O sol tá quente. Pureza então decidiu que a partir daquele instante, junto com tantas outras pessoas que nela acreditavam, iria cuidar da natureza. Era preciso limpar o céu para que as chuvas pudessem encher os rios novamente e não as cidades. Ela percebeu que a vida depende do ar puro que vem das árvores, da água limpa que nasce dos rios, do alimento que precisa de terra boa para crescer. E assim, ela espalhou essa notícia com os ventos, para que o mundo fosse um lugar melhor para se viver. Adeus, minha amiga. Foi muito bom te conhecer. Agora eu preciso seguir o meu curso e ir embora até onde as águas me levam. Olhe bem esse lugar. Olha aqui e acolá. Nosso planeta quer te perguntar onde vamos chegar. Gota d'água não cuidar da natureza. É a gota d'água sujar toda a correnteza. É a gota d'água deixar a torneira aberta. É a gota d'água não fazer a coisa certa. Escorre, corre, respinga e pinga. Não pode ser desperdiçada a última gota d'água. Escorre, corre, respinga e pinga. Pode ser desperdiçada a última gota d'água.